your problem today? Is it the same as yesterday? Is it the problem of every day? And tell me, can you change your mind today and forget about money? Até parece que é sério, né? Ué. Até parece que é sério. Ah, mas você tá pagando pra filmar na hora que eu tenho que entrar na faixa, foda. Aí, agora sim. Agora sim. Olha o outro lá no fundo, ó. O cara que gosta de ficar sozinho. Aquele ali é o que a gente pode chamar de doideira e ele não fica chateado. E esse aqui é o que tá doido pra fazer alguma coisa, mas não pode. Aí, ó. Like this. Thank you.